Dessa vez, Guarda Municipal de São Bernardo do Campo, São Paulo. Então, eu vim aqui trazer para você algumas questões no padrão da sua banca e da sua banca para nós quebrarmos tudo nesse próximo domingo no que diz respeito a conhecimentos específicos. Então, sem mais delongas, bora para cima. Então, vamos lá. Reta final, Guarda Municipal de São Bernardo do Campo, São Paulo. Estaremos com conhecimentos específicos, como falei anteriormente. Aí estão nossas redes sociais, arroba implacável concurso. E arroba prof. Felipe Moreira. Esteja sempre nos seguindo para estar por dentro de vários concursos de guardas municipais no Brasil inteiro. Então vamos às questões. Primeira questão: nos termos da Constituição Federal, todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade. Entre outros. No termos seguinte, alternativa A, a prisão de qualquer pessoa e o local onde se encontre serão comunicados imediatamente ao juiz competente e à família do preso ou à pessoa por ele indicada. E essa alternativa, tá certo ou tá errado? Está correta, né? Até então tá perfeito, conforme dispõe o artigo 5, inciso 62. Não é verdade? Então tá. Vamos à alternativa B. Todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigida exigida autorização da autoridade competente. E aí tá certo ou errado, está? Errado, na é verdade, você que lê na sua Constituição Federal, no artigo 5 o sabe que não é exigida autorização, mas apenas o quê? Um aviso prévio. Na é verdade, então, esse é o erro desta alternativa. Vamos à próxima, alternativa C. A prática do racismo constitui crime inafiançável e imprescritível, sujeito à pena de detenção nos termos da lei. Tá certo, daí está errado, na verdade. Sabe que a prática do racismo constitui crime inafiançável e imprescritível, sujeito à pena de o quê? Reclusão. Na verdade, reclusão. Tudo bem? Alternativa D. Ninguém será preso se não, em flagrante delito ou por ordem escrita e fundamentada de autoridade de polícia judiciária competente, salvo nos casos de transgressão militar ou crime propriamente militar definidos em lei. Tá certo daí? Está errado, na verdade. Ninguém será preso senão em flagrante delito ou por ordem escrita e fundamentada de autoridade judiciária, verdade. Cuidado com essas pegadinhas. Autoridade judiciária é o juiz, autoridade policial, delegado de polícia. Tudo bem? Então, muito cuidado. Alternativa é a casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador, salvo exclusivamente na hipótese de prestar socorro. Tá certo ou está errado isso daí? Está é errado, na verdade, salvo exclusivamente na hipótese de prestar socorro, não. Prestar socorro, nesse caso de flagrante delito, na é verdade, desastre, além da pressão de socorro, e também o quê? Determinação judicial. Cumprimento de determinação judicial, só que tem que ser durante o dia, não é verdade? Então, em tese, confirmamos nosso gabarito alternativa A, artigo 5o, inciso 62 da Constituição. Com isso, vamos para a próxima questão. Questão 2: São direitos sociais, segundo o artigo 6 da Constituição Federal, é Então, a cada vez que você e na sua prova, a palavra é certo. Faça uma marcação, um sublinho, destaque para você marcar uma alternativa correta como incorreta. Então, ele quer saber qual dessas alternativas não é um direito social. Quais são que temos? Alimentação, moradia, trabalho, livre comércio e transporte. E aí, qual é aquela que não é um direito social? Alimentação é? Sim, perfeito. Moradia é? Sim, perfeito. Trabalho é? Sim, perfeito. Livre comércio é? Opa! Você que lê o seu artigo 6, sabe que não, né? Aí, não, o livre comércio não é um direito social e o transporte é, sim, perfeito, né? Qualquer coisa, lembre lá do mnemônico, né? Do Edu, o Edu mora lá, não é verdade? O Saul trabalha ali, não é verdade? E o Assis, o Assis? Prossegue preso. Lembra? Prossegue preso no transporte. Na verdade, Edu mora lá, Saul trabalha ali e o Assis prossegue preso no transporte. Lembra do Edu? Alimentação, assistência a desamparados, proteção à maternidade e à infância, segurança, previdência social e transporte. Tudo bem? Então, qualquer coisa, lembre-se do seu mnemonista se você for. Aluno do nosso curso regular. Então, confirmamos nosso gabarito, letra D de dado, e vamos para a próxima questão. Questão 3. De acordo com o artigo 144 da Constituição Federal de 88, é incorreto afirmar. Mais uma vez, ele quer a alternativa errada. Então, vamos procurar Alternativa A: os municípios poderão constituir guardas municipais destinadas à proteção de seus bens, serviços e instalações. Conforme dispuser a lei. Tá certo isso daí? Tá correto, né? Perfeito. Então vamos ver a alternativa B. A Polícia Rodoviária Federal, órgão permanente, organizado e mantido pela União, e estruturado em carreira, destina-se na forma da lei ao patrulhamento ostensivo das rodovias federais. PRF, patrulhamento ostensivo das rodovias federais. Perfeito. Alternativa B também. Alternativa C. As polícias civis, dirigidas por delegado de polícia de carreira, incumbem, ressalvada a competência da União, as funções de polícia judiciária e a apuração de infrações penais, inclusive as militares. Está certo isso daí? Opa! Aí não, né? Inclusive as militares, não. Exceto as militares, na é verdade. Então, ó, muito cuidado. Leia com bastante atenção a sua prova também. Então, provavelmente encontramos nosso gabarito, mas vamos ler as demais. Alternativa D. As polícias militares, cabem à polícia ostensiva e à preservação da ordem pública, aos corpos de bombeiros militares, além das atribuições definidas em lei, incube a execução de atividades de defesa civil. Tá certo isso daí? Está corretinho, perfeito. E a alternativa é: as polícias penais, vinculadas ao órgão administrador do sistema penal da unidade federativa a que pertencem, cabe à segurança dos estabelecimentos penais. Tá certo, daí também está corretinho, né? Perfeito. Então, nosso gabarito, letra C de casa. Confirmamos aqui. Vale ressaltar que isso está lá no nosso artigo 144, parágrafo 4. Caso você queira dar mais uma olhada lá antes da sua prova. Então, vamos para a próxima questão. Questão 4. Assinale a alternativa que indica a teoria adotada pela legislação quanto ao tempo do crime. A retroatividade b atividade c territorialidade d de dado ubiquidade ou é extraterritorialidade. não esqueça lá lembre-se do bisu também do bisu do luta qual é bisu do luta professor quantas teorias ó do lugar teoria da ubiquidade não é verdade e é do tempo atividade não é verdade então, talvez, lembre-se desse bisu. Bisu do luta. Lugar, teoria, ubiquidade. Do tempo, a atividade. Ele quer a teoria quanto ao tempo. No caso, a atividade. Nossa alternativa, letra B de bola. Tudo bem? Não esqueça esse mnemônico, pode te ajudar bastante em sua prova. Vamos para a próxima questão. Questão 5. Aquele que pratica o fato em exercício regulado de direito não comete crime, pois. Nos termos do artigo 23 do Código Penal, está amparado por uma causa supralegal de exclusão da culpabilidade, causa legal de exclusão da culpabilidade, causa excludente de imputabilidade, causa excludente de licitude ou uma discriminante putativa. E aí você que o seu Código Penal, o artigo 23, o exercício regular de direito faz parte do quê? Faz parte de uma. Isso aí, excludente de ilicitude ou antijuridicidade, como você queira chamar. Lembre-se lá que as excludentes de ilicitude é o nosso famoso Bruce Lee. Você lembra? A legítima defesa, o estrito cumprimento do dever legal, não é verdade? Que mais? O estado de necessidade e, como falou na questão, o exercício regular do direito, não é verdade? Então, cada vez você vira excludente de ilicitude ou antijuridicidade, lembre-se do Bruce Lee, tudo bem? Então, desta forma, confirmamos o nosso gabarito e vamos para a próxima questão. Questão 6. O crime de homicídio simples previsto no artigo 121 fixa a pena de reclusão de 6 a 20 anos. Se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral... Ou sob o domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima, o juiz pode qualificar o crime para o homicídio qualificado, aumentar a pena de um terço a metade, reduzir a pena de um sexto a um terço, condenar em regime semiaberto, ou fazer o autor responder pelo delito em sua integralidade em regime fechado. E aí, essa questão aí, ele está falando do nosso famoso quê? Nosso famoso homicídio Pri Vilegiado, não é verdade? E lembre-se, está lá no nosso artigo 121, parágrafo 1, certo? E no homicídio privilegiado, o que acontece? Ah, a redução de pena de quanto? De um sexto a um terço. Perfeito. Então, dessa forma, nosso gabarito, letra C de casa, não é verdade? Então, com isso, confirmamos o nosso gabarito e vamos para a próxima questão. Questão 7. De acordo com o Código Penal Brasileiro, analise a assertiva abaixo sobre um crime no qual o autor tem o seguinte procedimento: constranger alguém mediante violência ou grave ameaça e com o intuito de obter para si ou para outrem indevida vantagem econômica a fazer, tolerar que se faça ou deixar de fazer alguma coisa. Com base na referida lei. Essa é a definição de qual conceito furto qualificado, homicídio, dano, extorsão ou roubo, né? Lembre-se: esse fato de constranger alguém mediante violência ou grave ameaça, no intuito de obter para si ou para outra em devida vantagem, né? É a nossa famosa extorsão, não é verdade? Perfeito. Previsto onde é que é isso mesmo, a pessoa tá lá no seu. Artigo 158 do Código Penal. Muitas vezes você acaba estudando mais o homicídio, mais o roubo, o, ro o furto e acaba esquecendo da extorsão. Então, não se esqueça desse conceito, né, dessa definição de extorsão que pode estar presente em sua prova. Tudo bem? Então, dessa forma, confirmamos o nosso gabarito, letra D de dado, e vamos para a próxima questão. Questão 8. Um adolescente. Com 12 anos de idade, foi abusado sexualmente por Almir, indivíduo de sua própria família e maior de idade, tendo sido praticados diversos atos libidinosos contra ele. Nessa situação hipotética, Almir responderá pelos crimes de estupro simples, abuso sexual, corrupção de menores, estupro de vulnerável, ou exploração sexual. E aí, você que leu né, a parte dos crimes sexuais no seu Código Penal, ou crimes contra a dignidade sexual. Sabe que, ó, esse crime cometido contra menor de 14 anos é o famoso estupro de vulnerável. Tudo bem? Menor de 14 anos, vou colocar aqui para você. Menor de 14 anos, a apenas se lembra da pena também lá? Pena de 8 a 15 anos, reclusão de 8 a 15 anos, tudo bem? Onde é que está mesmo isso, professor? Está lá no seu artigo 210. Ah, tudo bem? No caso aí da questão, ele tinha 12, na verdade 12 anos, menor de 14, automaticamente estupro de vulnerável, certo? Então, confirmamos o nosso gabarito, letra D de dado. Com isso, vamos à próxima questão. Questão 9. Assinale a alternativa que preenche corretamente a lacuna do texto a seguir. Configura o crime de a conduta do funcionário público que retarda ou deixa de praticar, indevidamente, ato de ofício ou o pratica contra a disposição expressa de lei para satisfazer interesse ou sentimento pessoal. Que crime é esse? Corrupção passiva, prevaricação com descendência criminosa. Advocacia administrativa ou violação de sigilo funcional. E essa conduta aí do funcionário público de retardar ou deixar de praticar ato indevidamente o ato de ofício para satisfazer o interesse ou sentimento pessoal. É o nosso crime de quê? De isso aí. Prevaricação. Na verdade, o nosso crime de prevaricação. Tudo bem? Alternativa B de bola. Não confundir a prevaricação... Prevista lá no 319, com um crime de corrupção passiva privilegiada. Lembre-se que, na prevaricação, como ele falou na questão, satisfaz o interesse ou o sentimento pessoal. Na corrupção passiva privilegiada, no 317, parágrafo 2, é para ser pedido ou influência de outrem. Então, fique bastante ligado nisso daí, caso a questão ponha para você, né? nesse fato de retardar ou deixar de praticar o ato de ofício. Se é de fazer interesse em sentimento pessoal, prevaricação. Se for no de ceder a pedido ou influência de outro, você já vai cair lá na corrupção passiva privilegiada do artigo 317, parágrafo 2. Tudo bem? Então, com isso, confirmamos o nosso gabarito, letra B de bola. Com isso, vamos para a próxima questão. Questão 10. Nos termos do Código de Processo Penal. Apresentado o preso à autoridade competente, ouvirá esta o condutor e colherá desde logo sua assinatura, integrando a este a cópia do termo e recibo de entrega do preso. É correto afirmar que a falta de testemunhas da infração não impedirá o alto de prisão em flagrante, mas nesse caso, com o condutor, deverão assiná-lo pelo menos duas pessoas que hajam testemunhado a apresentação do preso ao juiz competente? Alternativa B impedirá a elaboração do auto de prisão em flagrante, devendo a autoridade de polícia judiciária competente providenciar a elaboração do relatório consignando a situação, ao qual será assinado pelo condutor e pelo menos duas pessoas que hajam testemunhado a apresentação do preso à autoridade, alternativa C, impedirá a elaboração do auto de prisão em flagrante, devendo a autoridade de polícia judiciária competente providenciar a elaboração do relatório, considerando a situação, o qual será assinado pelo condutor e por pelo menos quatro pessoas que hajam testemunhado a apresentação do preso à autoridade. Alternativa D: não impedirá o auto de prisão em flagrante, mas nesse caso, com o condutor, deverão assiná-lo pelo menos duas pessoas que hajam testemunhado a apresentação do preso à autoridade. E a alternativa é não impedirá. O auto de prisão em flagrante, mas nesse caso com o condutor, deverão assiná-lo pelo menos quatro pessoas que hajam testemunhado a apresentação do preso à autoridade. Então, a primeira coisa que você tem que verificar aí, né? De fato, isso aí atrapalhará? Essa daí, né? O caso impedirá ou não impedirá? Você sabe que não impedirá. Então, de cara, você já eliminaria a B e a C. E além disso, além de não impedir, é necessário o quê? É necessário. O auto de flagrante, neste caso com o condutor, assinar pelo menos duas pessoas que hajam testemunhado aqui. Era que é a apresentação do preso à autoridade. No caso, nossa letra D de, de dado, tudo bem? Onde é que está a medida professor? Está lá no seu 304 do CPP, tudo bem? Então, não esqueça disso. Tudo bem? Então, confirmamos o nosso gabarito, letra D de dado, vamos para a próxima questão. Questão 11. O Código de Processo Penal considera em flagrante delito quem é perseguido logo após pela autoridade, pelo ofendido ou por qualquer pessoa, em situação que faça presumir ser autor da infração. A doutrina classifica essas espécies de flagrante prevista no Código de Processo Penal. Na hipótese narrada acima, trata-se de flagrante impróprio, presumido, permanente. Preparado ou próprio? E aí, lembre-se, as hipóteses de flagrante estão previstas lá no artigo 302 do Código de Processo Penal. E essa hipótese é uma hipótese de flagrante, o quê? Flagrante impróprio, isso daí. Lembre-se lá, o flagrante próprio está previsto nos incisos 1 e 2, tudo bem? O impróprio, que é o nosso caso, está no inciso 3, tudo bem? E o presumido, vou colocar aqui para você, o presumido está no inciso 4, certo? Então, não vá para sua prova sem lembrar dessas classificações aí, conforme a doutrina, para caso a banca lhe pergunte, você está sabendo delas. Tudo bem? Então, confirmamos nosso gabarito. Vamos para a próxima questão. Em relação aos conceitos legais de criança e adolescente, assinale a alternativa correta. É considerada criança, a pessoa de até 6 anos de idade incompleto e adolescente a pessoa entre 6 e 18 anos de idade. É considerada a pessoa de até 12 anos de idade incompleto e adolescente a pessoa entre 12 e 16 anos de idade. É considerada criança a pessoa de até 14 anos de idade incompleto e adolescente a pessoa entre 14 e 18 anos de idade. É considerada criança a pessoa de até 12 anos de idade incompleto e adolescente a pessoa entre 12 e 18 anos de idade. E é considerado criança a pessoa de até 12 anos de idade incompleto e adolescente a pessoa entre 12 e 21 anos de idade. E aí, qual o nosso gabarito? Lembre-se, criança é até quanto? Você que leu a sua lei, tá onde professor, mesmo? Tá lá no seu artigo 2º do Estatuto da Criança e Adolescente, nosso famoso ECA, tudo bem? Lembre-se, ó, nossa alternativa é qual? Letra isso aí, D de dado. Criança é até 12 anos incompleto, tudo bem? E adolescente é até quanto? Entre 12 e 18 anos de idade, certo? Não esqueça desse conceito, dessa definição, conforme o Estatuto da Criança e do Adolescente, ok? Então, dessa forma, confirmamos o nosso gabarito e vamos para a próxima questão. Os crimes definidos no ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, são de ação pública condicionada à representação do Ministro da Justiça, ação pública condicionada à requisição do Ministro da Justiça, ação pública condicionada à representação da vítima, ação pública incondicionada ou ação privada? Isso aí. Onde é que está mesmo isso daí, professor? Isso está aí, está lá no seu artigo 227 do seu Estatuto da Criança e Adolescente. Lembre-se, os crimes definidos no ECA são de ação penal pública. Incondicionada, na verdade, conforme dispõe o artigo 227. Então, nosso gabarito, letra D de dado. Confirmamos ele e vamos para a próxima questão. Questão 14. O Estatuto da Pessoa Idosa estabelece que ele goza de todos os direitos fundamentais inerentes à pessoa humana, sem prejuízo da proteção integral de que trata o Estatuto, assegurando por lei ou por outros meios. Todas as oportunidades e facilidades para a preservação de sua saúde física e mental e seu aperfeiçoamento moral, intelectual, espiritual e social, em condições de liberdade e dignidade. Para tanto, o Estatuto define que idoso é pessoa com idade igual ou superior a 60, com 80 anos ou mais, que se encontra aposentada, com idade igual ou superior a 65, ou que tem dificuldade de locomoção e/ou memória falha. E aí, esse conceito lá no seu Estatuto da Pessoa Idosa, está onde mesmo? Está lá no seu artigo primeiro. Não vá para a prova sem saber isso daí. Lembre-se, o idoso é toda aquela pessoa com idade igual ou superior a 60 anos. Tudo bem? Então, não esqueça. Confirmamos nosso gabarito e vamos para a próxima questão. Questão 15. Com relação aos crimes previstos na lei número 10741 de 2013, Estatuto do Idoso, é correto afirmar que os crimes são todos de ação penal pública condicionada? Opa! E aí, tá certo ou tá errado, está? Errado, né? Você sabe que conforme dispõe o artigo 95, são de ação penal pública incondicionada. Tudo bem? Alternativa B. Não constitui crime a negativa de crédito motivada. Por super endividamento do idoso, tá certo? Daí está corretinho, né? Perfeito, conforme dispõe nosso artigo 96, parágrafo 3. Até então tá correto. Vamos ver demais. Alguns crimes são culposos, tá certo? Daí tá errado, né? Todos os crimes previstos no estatuto do idoso são que dolosos, não é verdade? Alternativa D. Existem alguns crimes de ação penal privada. Nós já vimos anteriormente que não, nosso artigo 95, né, ação penal pública incondicionada. E a alternativa é: os crimes são todos apenados com reclusão? Opa, aí não, né? Há crimes apenados com quê? Com reclusão, mas também há crimes apenados com quê? Com detenção. Dessa forma, realmente confirmamos nosso gabarito, letra B de bola. Com isso, vamos para a próxima questão. Questão 16. Tendo em conta os crimes previstos no Estatuto do Desarmamento, assinale a alternativa correta. Alternativa A: deixar de observar as cautelas necessárias para impedir que pessoa, sem a necessária aptidão, se apodere de arma de fogo que esteja sob sua posse ou seja de sua propriedade. Configura o crime de omissão de cautela. Tá certo, isso daí? Está errado, na é verdade. Tudo bem. Lembre-se que, para o crime de omissão de cautela, tem que ser menor de 18 anos ou que ou portador de doença mental, conforme dispõe o nosso artigo 13 da nossa referida Lei do Estatuto de Desarmamento. Tudo bem? Então, está errado. Alternativa B. Transportar arma de fogo de uso permitido sem autorização e em desacordo com determinação legal configura o crime de posse de arma de fogo de uso permitido. Está certo? Daí está errado. Na verdade, não é posse. Não é o crime de posse, sim o crime de porte de arma de fogo de uso permitido, conforme dispõe o artigo 14 do Estatuto do Desarmamento. Alternativa C. A pena do crime de comércio ilegal de arma de fogo. É a aumentada da metade, se a arma de fogo é de uso restrito, tá certo? Isso daí está perfeito, certinho, né? Conforme dispõe nosso artigo 19. A alternativa D. A previsão de aumento de pena é da metade. Se o agente for reincidente, opa! Aí não, né? Tem que ser reincidente. O quê? Específico. Na verdade, conforme dispõe nosso artigo 20, inciso 2, tudo bem? Então, dessa forma. Confirmamos o nosso gabarito, letra C, de casa. Tudo bem? Vamos para a próxima questão. Questão 17. Assinale a alternativa que possui um crime da lei do Estatuto do de Desarmamento apenado com detenção. Porte legal de arma de fogo de uso permitido? Disparo de arma de fogo? Posse ou poste legal de arma de fogo de uso restrito? Comércio legal de arma de fogo? Ou posse regular de arma de fogo de uso permitido? E aí, qual desses crimes possui pena de detenção. Você que leu a lei, sabe que é? A? Isso, posse irregular de arma de fogo. Lembre-se desse bisu. Os crimes de detenção são apenas esses, de posse irregular de arma de fogo, previsto no artigo 12. E o outro crime apenado com detenção é qual? O que nós vimos anteriormente de omissão de cautela. Tudo bem? Previsto no artigo 13, certo? Então... Dessa forma, confirmamos o nosso gabarito. Letra E. Vamos para a próxima questão. Questão 18. Nos termos da Lei 11.340, a famosa Lei Maria da Penha, a conduta que configure calúnia, difamação ou injúria é compreendida como uma forma de violência patrimonial, psicológica, moral, física ou sexual. Você que leu a lei sabe. Que isso, essa parte de configurar uma calúnia, difamação e injúria na Lei-Maria da Penha, configura violência moral, na verdade? Então vamos lá. Não esqueça, ó. violência moral é diferente de violência psicológica. Na moral, temos esse sídio, né? A calúnia, a injúria e a difamação. Já na psicológica tem o quê? Tem o dano emocional, na verdade, e a. Diminuição da autoestima, não é verdade? Então, bastante cuidado. Onde é que está mesmo isso daí, professor? Está lá no seu artigo 7 inciso 5, da sua lei Maria da Penha, ok? Então, com isso confirmamos o nosso gabarito, letra C, vamos para a próxima questão. Questão 19. De acordo com a lei Maria da Penha, a violência doméstica e familiar contra a mulher é qualquer ação ou omissão baseada no gênero que lhe cause morte, lesão, sofrimento físico, sexual ou psicológico e dano moral ou patrimonial. Conforme o artigo 5, cis 1, 2 e 3 da referida lei, essa violência pode ocorrer nos âmbitos da unidade doméstica, da família ou em qualquer relação íntima de afeto, na qual o agressor conviva ou tenha convido com a ofendida, independentemente do grau da lesão, de testemunho, da legalidade, da relação, de coabitação ou da dinâmica de relacionamento. Uma questão a bem. Letra de lei, lembre-se, está lá no seu artigo 5 inciso 3, né? Independentemente de coabitação, tudo bem? Daí a importância de você estar sempre lendo a famosa lei seca, né? A letra da lei. Então, aí olha é uma questão bem direta, tudo bem? Confirmamos nosso gabarito. Vamos para a próxima questão. Os crimes da lei de abuso de autoridade são de ação penal privada, pública condicionada à representação do ofendido. Pública condicionada, conclusão do processo administrativo disciplinar. Pública incondicionada, não se admitindo a ação privada subsidiária. Ou pública incondicionada, admitindo-se, contudo, ação privada subsidiária. E aí, você que leu a sua lei de abuso de autoridade. Qual é a alternativa? Alternativa é isso daí: pública incondicionada, admitindo-se, contudo, ação privada subsidiária. Onde é que também tá mesmo isso daí, professor? Está lá no seu artigo 3, parágrafo 1 da sua lei, tudo bem? De abuso de autoridade. Então, qualquer coisa, relembre e muito cuidado. Então, confirmamos nosso gabarito, a alternativa é. Vamos para a próxima questão. Questão 21. Considere o seguinte caso hipotético: um policial militar, no dia 10 de janeiro de 2022, às 22 horas, cumprindo o mandado de busca e apreensão domiciliar adentro em um imóvel alheio, a revelia da vontade do ocupante. Diante dessa situação e nos termos da lei número e com abuso de autoridade, é correto afirmar que o policial militar não cometeu qualquer crime, pois a legislação autoriza o um ingresso para cumprimento de determinação judicial até as 23h. Tá certo isso daí? Está errado, né? Cometeu o crime de abuso de autoridade por ter adentrado em um imóvel alheio a reveria da vontade do ocupante? Hum, acho que não, né? Alternativa C: cometeu qualquer crime, pois a legislação autoriza o ingresso para cumprimento de determinação até a meia-noite, a zero hora? Não, também não. Cometeu o crime de abuso de autoridade por cumprir mandado de busca e apreensão domiciliar após as 21h ou antes das 5h? Opa, redondinho, como dispõe a nossa lei de abuso de autoridade, lá no nosso artigo 22, inciso 3, né? Achamos nosso gabarito. Alternativa D, mas vamos ler a última. Não cometeu qualquer crime, pois a legislação autoriza o ingresso a qualquer hora para cumprimento de determinação judicial? Hum, com certeza não. Na verdade, então, realmente, confirmou o nosso gabarito, letra D de dado. Com isso, vamos à próxima questão. Questão 22. Nos termos da lei número 13022, Estatuto Geral das Guardas Municipais, é correto afirmar que o exercício das atribuições dos cargos da Guarda Municipal requer capacitação específica e semelhante à das polícias militares, com matriz curricular compatível com suas atividades. Está certo isso daí? Está errado, na verdade, muito bem, né? Não é semelhante à das polícias militares, né? Lembre lá, tá lá no seu artigo 11 do Estatuto Geral das Guardas, tudo bem? Alternativa B. É obrigatório ao município. A criação de órgão de formação, treinamento e aperfeiçoamento dos integrantes da Guarda Municipal. Tá certo isso daí? Está errado, não é verdade? É muito cuidado. O erro aqui não é, não é obrigatório, é facultado. É facultado ao município a criação né, de órgão de formação e treinamento, conforme dispõe lá o no nosso artigo 12 do Estatuto Geral das Guardas, tudo bem? Alternativa C, o Estado. Deverá, mediante convênio com os municípios interessados, manter órgão de formação e aperfeiçoamento centralizado, cujo conselho gestor seja dirigido por servidores do município conveniados. Está certo, isso daí está também errado. Na verdade, é muito cuidado, não né? o Estado deverá. O Estado que, que diz a lei o Estado poderá, na verdade? O Estado poderá, conforme dispõe no nosso artigo 12, parágrafo 2, certo? Alternativa D. Os cargos em comissão das guardas municipais poderão ser providos por membros efetivos do quadro de carreira do órgão ou entidade ou policiais, civis, militares e federal. Tá certo? Isso daí está É dá errado. Na verdade, você que eu leio está lá no seu artigo 15, né? Primeiro que não tem esse final aqui, civis, militares e federal. E não é poderão, e sim o que? Deverão. Então, muito cuidado com a sua banca. Na troca de palavras. Então, leia com bastante atenção a sua prova. E a alternativa é: para ocupação dos cargos em todos os níveis da carreira da Guarda Municipal, deverá ser observado o percentual mínimo para o sexo feminino definido em lei municipal. Tá certo? Isso daí está correto, não é perfeito, conforme dispõe o artigo 15, parágrafo 2. Dessa forma, confirmamos o nosso gabarito, letra E de escola. E vamos para a próxima questão. Questão 23. Nos termos da Lei 13.022, Estatuto Girado das Guardas Municipais, é correto afirmar que incumbe às guardas municipais instituições de caráter cívico-militar uniformizadas e armadas, conforme previsto no decreto, a função de proteção municipal preventiva e policiamento ostensivo... Já? E aí, está certo ou errado? Está errado, né? Que é policiamento o quê? preventivo. Fique com essa palavra na mente. Na verdade. Alternativa B. As guardas municipais é autorizado por de arma de fogo conforme previsto em decreto e resoluções. E aí tá certo ou errado? Está errado também, né? Conforme estabelecido em lei. É o que diz o estatuto geral das guardas municipais. Na verdade. Alternativa C. É competência geral das guardas municipais a proteção de bens e serviços logradores públicos municipais. Instalações do município, policiamento ostensivo. De novo, aí tá certo ou errado? Está errado, né? Fiquem com isso na cabeça. É preventivo. Pré-ventivo. Tudo bem? Alternativa D. A Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, destinará linha telefônica de número 135 e faixa exclusiva de frequência de rádio dos municípios que possuam a guarda municipal. Tá certo? Isso daí está. Errado, né? Não vai confundir, não é 135, um, é o que? 153, um, é verdade? Então, bastante atenção, bastante cuidado. E a alternativa é: o uso progressivo da força é, entre outros, um princípio mínimo de atuação das guardas municipais, tá certo? Isso daí está corretinho, né? Perfeito, conforme dispõe o nosso artigo 3, inciso 5. Dessa forma, confirmamos o nosso gabarito. alternativa é de escola. E vamos para a próxima questão. Questão 24. De acordo com o CTB, desobedecer as ordens emanadas da autoridade competente de trânsito ou de seus agentes é considerada uma infração levíssima, média, grave ou gravíssima. E aí, você que leu o seu CTB, qual é? É uma infração o quê? É uma infração, diga lá, grave, não é verdade? O professor, onde é que está medindo isso? Está lá no seu artigo 195. Então, muito cuidado com essas infrações, ok? Então, confirmamos o nosso gabarito, alternativa D de dado. Vamos para a nossa última questão. Promover na via competição, eventos organizados, exibição e demonstração de perícia em manobra de veículo, ou deles participar com o um condutor, sem permissão da autoridade de trânsito, com circunscrição sobre a via, de acordo com o artigo 174 do Código de Trânsito Brasileiro e Resolução, é considerada uma infração gravíssima e o condutor terá como penalidade multa 20 vezes, 15 vezes, 10 vezes, 5 vezes ou 3 vezes. E aí? Faltou multiplicativo de quanto? Você que leu o CTB, faltou multiplicativo de 10 vezes, na é verdade? Onde é que está meio isso, pessoal? Aqui, ó, o artigo. E além disso daí, você tem que lembrar o quê? que? Que a, a suspensão do direito de dirigir, na verdade, e mais o que? Mais a apreensão do veículo, tudo bem? Então, não esqueça disso daí, certo? Faltou um multiplicativo de 10 nessa infração. Então, confirmamos nosso gabarito, nota letra C de casa, e chegamos ao fim. Desde já, lhe desejo uma excelente prova, bastante calma, bastante tranquilidade, se Deus quiser, você irá vencer a Vunesp e estará cada vez mais perto da sua vaga, aí do seu cargo de guarda municipal em São Bernardo. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo e até a próxima. Um grande abraço.